O descontentamento tomou conta dos venezuelanos na Colômbia após as eleições em seu país. Em várias cidades, os apoiadores da oposição mostraram a sua indignação depois de Nicolás Maduro ser eleito como vencedor do pleito. Os resultados foram questionados por grande parte da comunidade internacional. A raiva que a comunidade venezuelana sente no exterior, aqui em Bogotá, é algo que não pode ser descrito em palavras, porque é novamente um verdadeiro roubo da nossa identidade. Temos que sair às ruas, todos nós, e aqueles que estão lá para defender nosso país. Não é justo. Maduro não vai me enganar. Nem a ninguém com este número de votos. Ninguém. Ninguém. A Colômbia recebeu quase 3 dos 7 milhões de venezuelanos que em menos de uma década fugiram da grave crise econômica sofrida no país. Apenas cerca de 7 mil eleitores puderam participar da votação, por conta dos obstáculos impostos pela autoridade eleitoral ao voto no exterior. Tínhamos a esperança de voltar, poder passar o resto dos anos com nossos pais, nossas famílias. Tínhamos a fé intacta, e agora com estes resultados temos que esperar, continuar na luta, longe da família. Queríamos liberdade. Liberdade para quê? Para voltar para a nossa Venezuela e poder estar com a nossa família. Realmente me sinto decepcionado demais com esse resultado. Resultados que, diante dos olhos do mundo, não foram os resultados. Isso não era o resultado. Segundo os resultados oficiais divulgados pelo Conselho Nacional Eleitoral da Venezuela, com mais de 80% de apuração, Nicolás Maduro foi reeleito para um terceiro mandato de 6 anos. A oposição venezuelana denunciou fraude na votação e se declarou vitoriosa com 70% dos votos, contra 30% de Maduro.